Oi, gente! Dia dos Pais tá aí, não é mesmo? Então, para essa data super especial, nada melhor que um arroz de forno. Afinal, isso aqui combina super bem aí com churrasco, com um almoço maravilhoso, com uma carne, com uma linguiça, com um franguinho, com legumes, combina com tudo. Então, bora lá para cozinha porque esse arroz que é vapt-vupt vai agradar a todo mundo. Para ele, você vai utilizar 3 xícaras de arroz cozido, 250 gramas de queijo mussarela ralado, 150 gramas de presunto picado, uma cenoura ralada, uma lata de milho verde em conserva drenado, 2 colheres de sopa de salsinha picada, 4 colheres de sopa de queijo parmesão ralado, 3 gemas, 3 quartos de xícara de leite integral e um pote de requeijão. Primeira coisa super importante para essa receita: arroz, qual tipo, né? Pode ser o tipo 1, pode ser o parbolizado, pode ser o integral, pode ser os 7 grãos, enfim, o arroz que você tiver em casa. Inclusive, se você tiver um arroz aí do dia anterior, você pode estar utilizando sem problema nenhum. E se você não sabe fazer arroz, afinal o Cooking Joy é para todos, não tem problema, porque a gente já ensinou a fazer arroz aqui no nosso vídeo maravilhoso Arroz à Grega. Vou deixar aqui o link. Então, bora lá preparar essa receita que, apesar de parecer muito ingrediente, é super simples. Você vai colocar em uma travessa o arroz cozido, o seu queijo mussarela. Não esquece de reservar um pouquinho dele, pode reservar aí um punhado, mais ou menos uns 50 gramas. O presunto picado, a cenoura, o milho e a salsinha. Isso mesmo, gente, é só colocar tudo na travessa, inclusive é a travessa que você já vai colocar depois na sua mesa. Então coloca tudo lá e mexe tudo muito bem. Nesse momento tem que estar tudo bem misturadinho. E aí, gente, você reserva a sua travessa e você vai colocar no liquidificador as gemas, o leite e o requeijão. É muito importante que o leite que você esteja utilizando para essa receita seja o leite integral. E também o seu requeijão também seja o requeijão mais gordo, não utilize o light. Porque, gente, como eles vão pro forno, se você utilizar tanto um leite desnatado, semidesnatado ou um requeijão também com menos gordura, pode ser que ele solte um pouco de água e não fique muito legal. Então, quanto mais gordura tiver, mais cremoso vai ficar o seu arroz. E se você aí já tá gostando dessa receita, já aproveita, dá like aqui embaixo, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho. Assim você fica por dentro de todas as receitas aqui do canal. E aí, colocou os ingredientes no liquidificador, é só bater um pouquinho, ficou homogêneo, já tá pronto. Aí você já pega o seu copo do liquidificador e já vem com ele mesmo regando toda essa mistura em cima do seu arroz. E aí você pega aquele queijo mussarela ralado que você já tinha reservado anteriormente e cobre todo o seu arroz. Inclusive, para finalizar, coloca o queijo parmesão que vai dar um gratinado ainda mais bonito. E aí, gente, já tá praticamente pronto. Aí é só você levar pro forno a 180 graus por mais ou menos uns 30, 35 minutos, ou até que você veja que todo o seu queijo esteja bem derretido e bem bonito. E olhem que receita maravilhosa que ficou. Fica super colorido e vai dar um charme na sua mesa. E aí, gostaram dessa receita? Maravilhosa, não é mesmo? Ela dá um charme na sua mesa, fica super colorida. Então, se você gostou, não esquece também de acessar o nosso site cknj.com.br. Lá você encontra essa receita e um monte de sobremesa, várias outras receitas salgadas. Então, se você não quiser fazer essa no seu Dia dos Pais, pode correr lá que tem inúmeras. Um enorme beijo e te espero na próxima.